cima do Marquinhos Gabriel. O árbitro apita. Kardec partiu para a bola, bateu, pegou o goleiro, voltou para o Kardec, outra vez Felipe Alves. Ele defendeu o pênalti, o rebote do Allan Kardec milagrosamente salva o Audax do gol da virada. Vem para mais uma tentativa o Bruno Pérez. Passou pelo Tietchan, pé esquerdo pro gol. E a defesa do Felipe Alves foi bem. Agora o goleiro. Uma batida seca do lateral direito, Bruno Pérez. Puxou para a canhota, mandou pro ângulo. E uma defesa importantíssima do Felipe Alves. É esse. Bola tocada pro Wesley. Vai passar o William Matheus. Invadiu a área, pintou o gol, bateu. Felipe Alves usou a mão esquerda para fazer uma grande defesa. Já passou o Wendel, pôs na frente, invadiu a área, chegou cruzando, olha a chance, Valdívia, pintou gol. A Felipe Alves faz outro milagre. E a Felipe Alves saiu preciso, perfeito, já esticando o braço para puxar a bola e afastando. Jamie, levantamento fechado, vem Felipe Alves. Chegando mais uma vez o Jamie, ajeitou essa bola para trás, Arnaldo arrumou, a bola sobra ali na área, vai pintar o gol de empate, salvou Felipe Alves. Na tentativa do Wagninho, que insiste, vem levantamento para a área, Felipe Alves mais uma vez, só que não valia mais nada. Vem time da Portuguesa, batida para o gol, Felipe Alves. Grande chute agora do William Magrão. Foi boa a jogada do time da Lusa, estava esperto o Felipe Alves. Olha o chute aí de novo, de frente para o gol, Felipe. Chegou para cortar aqui atrás o Guilherme. Olha o contra-ataque, se manda Lincoln. Lincoln em velocidade, Lincoln chega, pé esquerdo, bateu para cima do goleiro Felipe Alves, fez a defesa. Pelo meio, Marcelo Oliveira, Valdívia, William Matheus ficou livre lá no bico da área, pode até arrematar para o gol, bateu direto, espalmou Felipe Alves, mandou para escanteio, mais uma grande defesa do goleiro do Audax, se destaca na partida pela bela... São Bernardo, levantamento feito, Felipe Alves firme na bola, Rafael Cruz com a sobra. E o Velica... Reinaldo bate! Felipe Alves manda a bola para escanteio. Uma pancada do Reinaldo, hein? Ó,